que a terra me dá a romper. Desta manhã, oh, pois, o milho araçá, a videira e a maçã. Mãe d'água, oh mãe de chuvas mil, já não quero teu aguaceiro. Quero ver a luz do mês de abril e a folia do tadeiro. Vou colher inhames e limões, hortelã. Mas atirou a semente das outras, foi para aqui, foi aqui para esta zona, não foi? Não, nada. Ah. Só que já se achei isso, um monte de ventos. Ok. E está sempre a aparecer. Ah, ok. E agora quando nasce, em que mês é que se transplanta para outro lado? Eu agora vou sachear, vou acabar este palinho aqui. Okay, aqui tá. Já tem flores. Ah, também sachear. E está sempre a nascer aquelas abóboras medonhas, ó. Isso aqui é? As apetrecem aqui para a terra. Uhum. Sim. Ah, não sabia dessa. Já. Não, isto está... Está no segredo aí, não é? Isto está no segredo dos doces. Ah, mas é o quê? Um amarquê, não é? Como claro, é um amarquê. Não tem nenhum que veja como vontade. Não, não. Mas e se eu ando sempre aí, vai sabendo umas coisinhas. Eu passo a minha vida é pronto. É. Vai ouvindo uma coisinha aqui, outra ali, não é? Eu vou lá à venda quando é preciso, quando não, a pequena é que traz lá de baixo. Do olho, do guareta. Mas o que é que ela traz? As notícias? Não. Não, é. Às vezes traz. Ah, ok. E traz frutas, traz. A gente precisa de alguma coisa, a gente. É muito rara à venda. A parte de legumes que o senhor tem praticamente tudo aqui, couves e alface e tomatões. Polos. Este ano passado perdi-me uns. Polos. Este ano. É para mim. Aqui está bonito ali, aquela coisa dos morões. Está. Aquilo dá 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, epa, ainda dá 14 pés de morango em cada cozinha daquelas. E essa laranjeira está com 200, já está cheia de flores. Olha, 200. Já vi. E o oiro também tem lá de lá, mas está cheio de melos. Isso tem aqui os abrigos também, pode ser que dê. Este é o araçaleiro, mas dei-lhe uma poda. No araçaleiro foi? É. Dizem que... Isto cresce tudo agora. Cresce. Dizem que deve-se gostar do araçaleiro, aquele pé, o grosso, o de moio, que é para aquilo arrebentar depois com mais força. Agora o rapaz, quando anda por ele, bota isso tudo é de árvores. É? Árvores. Árvores aí, é? Tipo um pomar, é? Também é bom, é mais para a fruta. Está bom. O senhor quer algum recado aí para os tourinhos aí para cima, não é? Para mim, vejo os caçolos de uias. Aí é, pronto. Vai lá acima o mato, é? Não, a gente passa muito no ato. Ah. Ou só é mais o rapaz. Ora, este vai ser meia da pouco, para estar da pouco tempo. É, isso é mais, mas também está à noite. Mas olha, já viste aqui? Já vi, já está a aparecer. Olha só, já está a crevir para fora. Não, e tem um. E tem cebolinha daqueles outros biscoitos. Este também é dele, ó. Isso é uma maravilha, já vi, olha lá a aparecer, já vi. Já vi. Ó, isto é uma maravilha. Foi em março. É uma maravilha. Feste mais. E já está a aparecer daquela maneira. É cada cebolinha, sei que é. Apá, já me disse quem sabe que é garantida. É garantido. 3,5 euros, eu era para trazer um sonho, se fosse assim. Eu disse, é pá, 3,5 euros, leva 3 euros. Ok. Está bem aqui. Está bom, o senhor Rodrigues, um abraço para si. E é como outro que diz, vai-se achar ainda mais um bocadinho e casa, não é? Não. Está feito já, é? Agora é. Ok. É, arrumar a fomente e pronto. E pronto. Epá, está bem bonito. Já viste as favas? Já vi. Ah, pá, já estão a sair, sim senhor. E pá, cheira a fava que é uma maravilha. Mas até que voltei mais remédio. É. Já está a aparecer pior. E pá, não apareceu no moio? Olha aqui, ó. Ah, na minha não apareceu? Já está a aparecer pior. Na mas minha até não ali um pouco, é bote. Sabe o que é? Olha, ortuigas, daquela calda de ortuiga. Também é bom. A tira e queda, e fiz o ano passado, não falha nada. E aqui as florzinhas, tu também vai agora começar a... Elas estão meio já. Mas está bem arranjado, está bem arranjadinho. Aquele gajo tem ali na terra alta, para cima, uma coisa de flores. Ah, sei quem é, o... Ele passou a estar passado aqui para a seta. Qual coisa Valerique, não é? Da Flor e Azores. Exatamente. Flor e Azores. Eu tinha isto tudo cheio de abóboras, ok? E ao passar aqui, e ele disse-me se era para vender. Eu disse, não, eu não tenho abóboras para vender. Ok. Dou.
ver a salva, então levou a serrante e vinha para baixo, e assim fez. Ok. Levou dois sacos cheios, e ao portão com agora disse, não é nada. Dali a pedaço, ela passa para aqui com dois caixotes, olha aquelas covetes todas. Ele gosta daqui, é. Ele é professor de ciências, por acaso, meu rapaz. E eu tenho que ir muito bem arranjar lá assim. Trouxe-me para aí um homem cheio de flores, mas o tempo aqui. É mais, tem que se deixar aquecer mais um bocadinho. É para dias estar passado, mas olha, é aquelas covazinhas. Já vi. Aquilo é tipo as secolentas, chamada secolenta. Tem esta aqui. É a secolenta, é. E disto. Mas vá pegar, temos de ter paciência. E esta está bem, foi dela. Essa agora não é estão olhas. Não é bem da secolenta, este é outro qualquer. Tem ali mais um para trouxe. Exatamente. Tem ali no meio aquelas vermelhinhas. É esperar mais um bocadinho. Mas agora é que estão a fazer. É verdade. Mas está a vir uma pasta. Já viste o que está a vir disto aí, daquilo que tem lá, isto é tudo. Ah, isso é monda, é? Não, isto é tudo daquela. Isso é flor, é? Isto é tudo daquelas flores. Ah, e o vento que traz para cá? Mas isto cai a semente, depois nasce os nomes. Está bom.